em Belo Horizonte. Ô, Nath, vamos dar uma passada aqui nos jogos da Copa do Brasil. Todos eles já decididos, todos os confrontos já mapeados. Vamos dar uma passadinha no que as bolinhas trouxeram dos confrontos da Copa do Brasil? Vamos lá, João. Para começar, já duelos entre paulistas. O Corinthians vai enfrentar o Santos definindo na Vila Belmiro, São Paulo pega o Palmeiras, jogo de volta no Allianz Parque. Aí teremos Bahia e Atlético Paranaense com o Furacão decidindo na Arena da Baixada. Outro clássico regional entre Atlético Goianiense e Goiás. O Goiás vai poder fazer o segundo jogo como mandante. Aí teremos o clássico rei entre Fortaleza e Ceará. O Ceará vai ter o mando da partida da volta. Aí chegamos nos mineiros, encontro entre mineiros e cariocas. O Cruzeiro vai enfrentar o Fluminense, fazendo a segunda partida aqui no Mineirão. O América enfrenta o Botafogo, faz o primeiro jogo no Independência e decide no Rio de Janeiro. E o Atlético vai encarar o Flamengo, fazendo também a primeira partida aqui no Mineirão. Lembrando que para as quartas de final ainda terá um novo sorteio, e aí sim será definido o chaveamento das equipes até a grande final. E esses jogos de ida nos dias 22 e 23 de junho e os jogos de volta nos dias 12 e 13 de julho. Um abraço para o meu amigo João Oscar, está lá na 381, pertinho de Garapé, ouvindo bastidores. Obrigado pela audiência, viu? Edu, grandes jogos, clássicos em São Paulo, clássico no Ceará, clássico em Goiás, clássico nacional entre Atlético e Flamengo, clássico nacional entre Cruzeiro e Fluminense, o reencontro do Fábio com o Cruzeiro. Grandes jogos e grandes emoções na Copa do Brasil. Eu acho que queimaram a largada, né, João? Esses jogos aqui são jogos de definição de campeonato, mas vamos para umas oitavas de final. São grandes jogos, grandes confrontos, muitos clássicos regionais, né? Corinthians e Santos, esse São Paulo e Palmeiras aqui que decidiram o Campeonato Paulista, um Fortaleza e Ceará, um jogo enorme, de uma tradição incrível também. Clássicos interestaduais, Fluminense e Cruzeiro, Flamengo e Atlético. Eu acho que para quem curte futebol, ficou muito legal. Eu adorei. Eu gosto de futebol, mas como torcedor aqui, para os nossos times avançar, eu preferia adversários mais acessíveis nessa fase. Ah, sim, mas quando você pensa na competição, pô, gente, nós vamos ter um Atlético Flamengo. Não, é legal pra caramba. Isso é jogo de parar o Brasil. Claro. Cruzeiro e Fluminense, olha que história bacana. No ano que o Fábio sai do Cruzeiro, o Cruzeiro se reencontra com um dos maiores ídolos da sua história. Né? Pô, imagina o tanto que vai ser legal ver um clássico rei Fortaleza e Ceará. Né? Ver um Sansão. Não é Sansão, não, né? São Paulo e Palmeiras. São Paulo e Palmeiras. Corinthians e Santos. Isso joga competição lá pra cima, né? Cara, vai ser incrível. Joga competição lá em cima. E essa tem sido uma expectativa, né? Com essa questão dos sorteios e com o fato de não haver divisão de potes nessa fase, a partir das oitavas de final, sempre fica essa expectativa, né? De poder também já encontros muito esperados em fases ainda preliminares do mata-mata. Só para fazer também aqui, o Edu Panz, lá no nosso site, no itatiaia.com.br, tem várias já matérias falando sobre esse reencontro do Fábio também com o Cruzeiro. Tem também algumas matérias sobre o Atlético e Flamengo. Tem um levantamento também a respeito do confronto entre mineiros e cariocas por copas também de mata-mata no Brasil. Então tem muita coisa legal lá no nosso itatiaia.com.br. Você pode acessar e conferir.